na letra I do número 9. Essa joia não é igual à que você usou na semana passada. A que você usou? Leva a crase. Por quê? Porque a fusão da preposição a com o pronome demonstrativo aquela. Tá? Então, a fusão da preposição a com o pronome demonstrativo aquela. Certo? Então vamos lá, a professora repetirá a 9 só para vocês certificarem aí. Na letra A, não há crase. Na letra B, a crase antes de a sala. Na letra C, não há crase. Na letra D, também não há crase. Na letra E, há crase antes de as pessoas. Na letra F, há crase antes de a espera. Na G, há crase antes de a medida. Na H, a crase em aquela. E na I, a crase antes de a que você usou. Conferem? Dando sequência, número 10. Sim, pronto. Em qual dos casos a seguir ocorre a contração da preposição a com o pronome demonstrativo a? Então, quando é contração, é quando eu junto, por exemplo, seria a. Se elas juntassem, elas ficariam a. Aí elas não perderiam nenhuma letrinha. Então, eu chamo de, eu tenho lá nas preposições, contração e combinação. Combinação é quando elas se unem e não perde nenhuma letra. E combinação é quando elas se combinam e se juntam, tá? Nesse caso aí, o a, ele seria duas vezes o a. Mas para não ficar duas vezes o a, une e coloca a crase. Qual dessas alternativas está correta de acordo com a junção do a mais o pronome demonstrativo a? Qual delas vocês falariam aí que é de demonstrativo? Que está demonstrando alguma coisa também. Letra D. D. Por que que é a D? Porque ela está demonstrando, não é? Porque ela tem um pronome demonstrativo. Ó, esta máquina é igual a que eu vi ontem. Então, ela já tem o pronome demonstrativo e ela uniu ali para que estivesse se referindo a este termo. Tá bem? Alguma pergunta? Por exemplo, lá na letra A, vamos à farmácia. Tem alguma coisa aí de demonstrativo que demonstra alguma coisa? Não, só está falando que irá a algum lugar, né? Então, a única que faz essa demonstração é a letra D. Perguntas? Não. Não? Ana Cláudia, tudo bem? Então, tá bem. Vamos lá, então. No número 11, nós temos: relacione os usos do acento denotativo da crase e suas respectivas justificativas.
Então, A, locução adverbial feminina. Letra B, locução prepositiva. Letra C, diante de pronome possessivo, o uso do acento é facultativo. Na D, a locução conjuntiva. Na E, contração de uma preposição mais um pronome demonstrativo. E na F, fusão de uma preposição mais um artigo. Vocês possuem aí 6 orações, cada uma receberá uma classificação, uma justificativa, o porquê do uso da crase. Tá bem? Querem fazer sozinhos ou faremos juntos? Não sei. Vocês preferem fazer e depois nós voltamos à correção? Pode ser, Pro. Pode, né? Então, podem abrir o CA lá nas páginas 16 e 17 e ir olhando se caso tenha dúvida. Ok? Analisa item por item. Eu estou analisando os senhores. As senhoras, né? Porque eu só tenho senhoras ali para eu analisar. Não é senhora, é senhoritas, professora. Isso. Olha, pro senhora, tá me chamando de velha. Não, são senhoritas. Senhora é respeito. Senhora é porque ela é casada também. Isso. Eu sou casada ali. Eu, a Sayuri disse eu. Vamos lá, a professora está aqui. Fez, Larissa? É? Vamos lá? Podemos realizar a correção? Sim. Então, vamos. Larissa, à medida que chovia, a cidade inundava. Qual é a letra? Meu Deus, calma aí. Letra D de Davi. É uma locução conjuntiva. É, Sayuri, entregue a encomenda àquele cliente. Mandinha, você falou meu nome. Ô, professora, eu não sei se está certo. Eu tô meio que fui meio confuso com essa e com a última. Eu coloquei a C. É a letra E, de Enzo. Por quê? Contração de uma preposição mais um pronome demonstrativo. Aquele. Tá bem? Alane, estamos à espera de dias melhores. Letra B? A espera recebeu a crase. Porque tá esperando. Tipo, a espera, a espera. É uma locução prepositiva. Então, a letra B. O elogio é benéfico à nossa autoestima. Porque a nossa recebeu crase. É, Capeci. Porque... Pro, eu não sei. Não sabe? Quem sabe?
Posso falar, Pron? Pode. Diante de pronome possessivo, acento facultativo. Muito bem. Porque olha lá, nossa, é um pronome possessivo. E antes de pronome possessivo, o acento é facultativo. O professor se referiu à postura inadequada daquela turma. Ana Cláudia, por que a postura recebe crase? Desculpa, Bru. Porque é um substantivo feminino? É a letra F, fusão de uma preposição mais um artigo. Tá bom? E Luana, meu pai me falou tudo às claras, pois era necessário. Letra A, uma locução adverbial feminina? Certíssimo. Então, ficou. D de Davi, E de Enzo, B de Bonitos, C de Carmelina, F de Felicidade e A de Amor. Ok? Leia o trecho a seguir, atentando-se ao uso do acento denotativo da crase. Ana Clara, leia para nós. Você começa com C, Boninho. Viagem à natureza. O interesse atual por temas relativos ao meio ambiente pode ser interpretado como um desejo contemporâneo de retorno à natureza. Um dos indícios é o aumento do interesse por viagens a áreas preservadas, em especial através do ecoturismo. Nas duas ocorrências, a crase foi utilizada pelo mesmo motivo. Que motivo é esse? Por que, Ana Clara, que eu tenho aí o uso duas vezes do acento da crase? A natureza e a natureza. Por que que usou duas vezes a crase aí? Porque é uma locução adverbial. A fusão da preposição A com o artigo A. Né, gente? Por quê, professora? Porque o verbo, ele exige uma preposição. E o meu substantivo aceita o meu artigo. Então, por isso que a fusão da preposição A com o artigo A. Certo? Alguma dúvida, gente? Não? Não, sim. Explique por que não se utiliza crase nas frases a seguir. Então, vejam só. Eu tenho aí 5 orações e eu quero saber por que que não se usa crase nelas, tá bem? Estou acostumada a fazer isso. Por que esse a fazer isso não recebe crase? Hã? Porque não há crase antes de? Substantivo masculino. Fazer, Larissa. Fazer é o quê? Verbo. Então, não se usa crase antes de verbo. Na B, essa teoria se aplica a qualquer tema abordado aqui. Por que que não tem crase? Não se usa crase antes de? Substantivo masculino. Não. Qualquer. Qualquer é o quê? Não sei. Pronome? Possessivo. Indefinido. Não há crase antes de pronome indefinido. Ô, Pro. Oi.
Nunca, em nenhum caso, vai aplicar esse verbo. Não. Em caso. O verbo, ele olha lá, esse verbo ele está no infinitivo. Nunca. Eu sei se é feminino, se é masculino, o que que ele é? Não, né? Tá bom? A compra será paga a prazo. Por que que não recebeu a crase a prazo? Por que, Larissa? Agora você acerta. Do substantivo masculino. Muito bem, Larissa! Depois de mil chutes, né, pessoal? Não se usa crase antes de palavra masculina. Viu? Falei que você ia acertar? Acertei, viu? D. Dia a dia, sinto-me melhor. Por que que não tem crase? Dia a dia. Não há crase em palavras. Repetida. Repetida. Não há crase repetida. Em palavras repetidas. Tá bem? Dirijo-me a Vossa Excelência com muito respeito. Por que a Vossa Excelência não há crase? Não há crase antes de? O que que é Vossa Excelência? Que, pro? Vossa Excelência é o quê? Gente, qual é a classe gramatical de Vossa Excelência? Sujeito? Não. Eu não sei. Pro, é alguma coisa de tratamento. Mas... Pronome de tratamento, Ana Clara. Muito bem. Então, não se usa crase antes de pronome de tratamento. Ponto. É isso, é porque ele é um pronome de tratamento e antes dele não há crase. Tá bem? Ok? Alguma pergunta? Não? Alguma pergunta, gente? Então, vamos aproveitar esses dias de descanso, né? De aulas virtuais. Vamos pegar lá nas páginas 16 e 17, ler novamente, assistir alguma videoaula para memorizarmos este conteúdo. Tá bem? Este conteúdo, ele é de suma importância. Perguntas? Temos 5 minutinhos. Retornamos, então, na página 26 da apostila. Vamos lá? 5 minutinhos é o tempo suficiente para terminar. Ok? Todos abriram a apostila, página 26? Releia este trecho da reportagem. O produto que vamos provar daqui a pouco é a combinação de 9 anos de pesquisa. 250 milhões vindo de Bill Gates e do Google, entre outros investidores,
engenharia genética e um ingrediente revolucionário e polêmico. Tudo para tentar criar uma carne de mentira idêntica à bovina. Quem conseguir fazer isso, para valer, afinal, poupará animais, ficará milionário e salvará o planeta, pois hoje existem 1,5 bilhão de bois e vacas. Né? Então, 1,5 bilhões de bois e vacas, cuja criação emite tanto... O que é CO2 mesmo? Gás carbônico. Então, que emite tanto gás carbônico quanto todos os carros do mundo. 4. Assinale a alternativa que apresenta o melhor resumo desse trecho. Então, quais dessas três alternativas é o melhor resumo, o resumo que sintetizou melhor este parágrafo que a professora acabou de ler? Analisem, por favor. Fez, Larissa? Larissa? Ah, está fazendo. Nem leu ali ainda. Lógico que eu tô lendo, professora. Você está me subestimando. Não, eu estou. Eu vou explodir de amores com seu filho. Ele é muito fofo. Então, obrigada, Ana Clara. Então, qual que você assinalou, Larissa? Mãe, sabe que eu vou fazer a Mônica. De letra B. B. B de bonita, né? Ótimo. Então, 5. O quadro a seguir contém, na coluna da esquerda, trechos retirados da reportagem. E na coluna da direita, resumos desses trechos. Substitua o asterisco, não é asterístico, é asterisco dos resumos por um dos verbos entre parênteses. Então, olha só. Os autores da reportagem, que Brown organizou um congresso acadêmico para convencer a sociedade a se tornar vegetariana, mas não obteve sucesso. Duvidam ou informam? Informam? Informam. Gosta, né, mãe? Ele não gosta de quê? Não gosta de... Quem? Acho que é um homem. E na segunda, os autores da reportagem que Brown resolveu então criar um tipo de carne artificial que despertasse o apetite das pessoas. Alegam ou relatam? Alegam. Relatam. Mãezinha, olha aqui. Mãe, essa arma tá... Prosseguindo, os autores da reportagem enumeram ou definem os passos seguintes de Brown: obtenção de recursos, contratação de funcionários e análise de todos os componentes da carne bovina. Enumeram? Enumeram. Enumeram. Os autores da reportagem acrescentam ou discriminam que Brown tentou reproduzir a carne bovina misturando trigo, massa de batata, óleo de coco e goma xantana. Acrescentam. Acrescentam. Os autores da reportagem abordam ou enfatizam que o componente que faltava era o sangue. Abordam.
Enfatizam. Enfatizam. Releia este trecho da reportagem, sublinhe as palavras que indicam o início e a etapa seguinte do processo. Então, qual que é a palavra que indica, as palavras que indicam o início e a etapa seguinte do processo? O início? Começaram. Começaram, muito bem. E a etapa seguinte? Então? É então. Muito bem. Tá bem? Então, vamos finalizando a nossa aula por hoje. Amanhã a professora enviará a vocês o vídeo, tá bem? Com a tarefa, que será a trilha. Façam com bastante capricho, com bastante atenção. Tá bem? Um bom dia. Professora. Oi. Antes, por que você não tira foto? Foto, já foto, tirei, foto, meu bem. E com todo mundo agora, pro. Tipo, ah, é? Né? Vai, cadê? Rápido, que vocês terão aula, né, depois. Rápido. Não tem tempo? Você tem tempo? Ou não? Tem ciências, né? Então abram lá rapidinho. Rápido. Cadê o Cauã? O Aldo? Ah lá, um sorriso bem bonito. Espera aí. Mais uma. Um sorriso bem bonito. Espera aí. Aê! Bom descanso a vocês. Até a próxima. Tchau, tchau.